Rádio Novela, Carolina Maria de Jesus, Literatura e Vida. Carolina Maria de Jesus foi uma mulher extraordinária. Mexeu profundamente com a cultura brasileira, quando em 1962 publicou seu livro em forma de diário. O trecho aqui reproduzido testemunha a luta de uma mulher excepcional, que para sobreviver e criar os filhos, cata papel nas ruas de São Paulo. Quarto de despejo, 24 de dezembro de 58. Hoje estou com sorte, tenho muitos papéis na rua. Às 5 horas comecei a vestir-me para ir ao centro espírita receber os donativos natalinos. Preparei os filhos e saí. Eu ouvi vozes, corri para ver. Vi os favelados rodeando um carro e o povo correndo para ganhar cartões. No carro estava apenas o motorista e o povo dizia: Dá um pra mim. O motorista dizia: Vocês sujam o carro. Perguntei-lhe: O que o senhor está distribuindo? Eu vim aqui trazer um homem, mas nem sei o que este povo está pedindo. É que na época de Natal, quando vem um automóvel aqui, eles pensam que vieram dar presentes. Nunca mais hei de vir aqui no Natal. No centro espírita, a fila já estava enorme quando nós chegamos. Os 10 filhos de Manoti estavam pedindo pão. A dona Maria Preta deu 15 cruzeiros para ela. Ela foi comprar pão. O senhor Pinheiro, digníssimo presidente do centro espírita, saiu para conversar com os indigentes. Passou um senhor, parou e nos olhou e disse: Será que este povo é deste mundo? Nós somos feios e mal vestidos, mas somos deste mundo. Passei a olhar naquele povo para ver se apresentava aspecto humano ou aspecto de fantasma. Eram 4h30 quando nós chegamos do ponto do bonde e fomos ver um presépio que fizeram na garagem. Havia uma placa onde se lia: entrada grátis. Mas no presépio tinha uma bandeja de cédulas de 1 a 100. Quando saí, elogiei o presépio, uma coisa que posso fazer. Quando cheguei na favela, encontrei a porta aberta. O luar está maravilhoso.